Vocês já repararam que a Google quase não sofre interferência de governos, a Microsoft também. Já reparou que a Rumble tomou uma surra do Brasil e a Twitter, a atual do Elon Musk, está sofrendo muito com governos, mas a Google não. Então, hoje se tem. Algo de valor que uma empresa pode vender para o governo? A informação do seu gado. Aonde o seu boi pasta. <laughs> você achou que não ia ter anarquismo nesse vídeo? Porra, é lógico que vai ter anarquismo nesse vídeo. Então, governos pagam, mas você acha assim: dinheiro? Hum, e se for a licença para operar? Você acha que governo. Também não tem suas armas. Nesse jogo, o único que tá fudido é você. Você é o único cara fudido nessa história. Porque a empresa te vende pro governo. E o governo tem um esquema de deixar a empresa operar. E esse é o que é pago. E só você que. Se ferra nessa história. <laughs> você é o único que não tem um representante, não tem um lobista no governo. Você é o único que não tem um representante do governo. Você é o único que não tem representante em lugar nenhum. Talvez nem na sua casa você seja você mesmo que mande. <laughs> Por que eu estou falando isso? Empresas grandes como a Microsoft. Como a Google e a atual Twitter, eu não sei. Parece que a Twitter atual não, mas a Twitter antigo sim. Instagram, Meta, eles te vendem. Eles te vendem para o governo, tá? Já bonitinho. Hoje, tem um grupo, na verdade, o grupo é Rol tá? Mas esse grupo, ele não existe. Ele foi trocado o nome para Ghostory. Porque eles criaram um produto. Primeiro, eles começaram né, é, mapeando sites que mapeavam pessoas. E aí, eles decidiram criar um produto, alguns produtos. E aí, eles mudaram o nome. Mas eles mantêm atualizado uma lista de sites que o monitora. Ah. E aí, eles tendem a trabalhar na transparência de seus estudos. Sobre as empresas que monitoram. Por quê? E se a Google me pagasse para eu não falar mais da Google? Mal da Google. É? Esse seria o seu, somente o seu, porque o meu não estaria nessa. Se é que você me entendeu. tá? Então, segundo esse grupo, não tem pagamento. O negócio é a realidade. tá? E aí eles coletam informações, né? fazem pesquisa de browsers fazem pesquisas de websites. Acabamos de ver alguns vídeos aí, né? Já é o terceiro vídeo de browser. No segundo vídeo eu lhes expliquei a questão de telemetria, né? Desculpe, a questão de flags que estão vistos no browser para lhe identificar. Telemetria é o próximo vídeo. Próximo vídeo eu vou falar de telemetria mesmo, tá? A gente vai colocar um proxy, nós vamos olhar. Ver o que esses browsers estão fazendo. tá? Então, ela recomenda, naturalmente, e eu uso algumas dessas extensões, nos browsers, para tentar lhe dar um pouco de privacidade. Olha, eu vou lhe explicar. O Mulvat vai ser o browser é, da privacidade. Tá? O Firefox já não é mais. Tá? Mas você pode. Adicionar alguns elementos no Firefox para tentar conseguir chegar a um Firefox mais ali privado, talvez até caminhando para o anonimato. Né? Privacidade é uma coisa, anonimato é outra coisa. Tá? Talvez com Muvat, usando o usando um i2P ou MUVA, usando um Tor ou o Tor Browser, você consiga chegar no anonimato talvez tá? o resto é tudo privacidade beleza você tem o, o bloco que tá escrito errado cara agora que eu tô vendo cara ah, quase que eu falei que é o seu clock hein? ah não posso editar caramba foi mal galera vai ficar no clock mesmo esqueci que eu tô no outro browser galera eu tenho múltiplos browsers tá eu tenho browsers que eu faço uma coisa browsers que eu faço outra coisa Browsers que eu faço algumas coisas com Tor, browsers que eu faço outras coisas com VPN, virtualização, virtualização com browsers, com outra VPN de outra empresa. Cara, é uma coisa muito louca, tá? E esse é o caminho, tá? Esse é o caminho para você deixar as empresas e o governo doidão né, ao tentar te rastrear, tá? E, na verdade, a extensão chama o Block, o O e o C mudaram de posição, tá? Origem tem vários blocos hoje para você adicionar como extensão do browser cara sabe qual é o problema Que há muitos cavalos de troia nessa história tá pensa num componente que você tem que correr atrás e garantir que é o real você está instalando correto é o bloco tá muito bom também. O bloco eu utilizo o AdGuard também. O AdBlock Plus, ainda não estou usando. Vou, vou, vou criar um vídeo e eu vou colocar essas extensões mais para baixo. Tá? Ou seja, continue assistindo o curso de Hacker e você vai ver né, uma aula explicando esses, esses, essas extensões. Tá? E o privacy Badger. Tá? Estão recomendados... Por esse grupo que analisa não é, a questão de os sites que mais lhe mapeiam. Tá? O que, que mais faz rastreio de você hoje na internet? Tá? E já está na ordem de quebra de privacidade. O pior de todos tá? é o Google Tag Manager. Recomendo que você use o Vulvar, tá? Cara, só para vocês terem uma noção. Com aquele browser Mulvado, nome difícil de falar. Se eu falar Mulvado também, foda-se. Cara, eu nem consigo logar no Google, cara. Você acredita? <laughs> o Google não consegue executar a maracutaia em cima de mim, cara. É sério. Tá? Então, o Mulvado é um browser muito bom, cara. Muito bom mesmo. Cara, disparado. Disparado. Esse Google tag manager é o pior de todos. Cara. É o que mais vai criar uma, um perfil de você. O Google Statistic. Ah, tá escrito errado, cara. Puta que pariu. Engraçado que quando eu fiz esse slide eu tava sóbrio. Agora eu não tô sóbrio e eu tô vendo os erros. Tá muito estranho esse negócio. Tem um serviço na web chamado Doble Click cara esse cara é foda ele faz com que você acabe entrando sem querer em vários lugares e aí ele fica te mapeando né? ele te joga para algum lugar que vai te mapear vai pegar seu perfil vai pegar dados do seu browser né e esse cara é ruim cara esse cara é ruim para caramba depois vem Google Fonts Google Analytics e Google APIs e o Google cara é sério ó um dois três quatro cinco seis sete dos sete primeiros, o Google ocupa seis posições de quebra de privacidade, tá? E esse é o motivo pelo qual eu vou mudar o livro Hacker e o material Hacker para outro lugar, tá? Eu vou manter, tá? eu vou manter, manter com uma borda assim, ó, tô mantendo aqui, mas eu movi as atualizações para outro lugar, cara, tá? Eu vou guitar, vai ser pro GitHub, tá? E se o GitHub começar a rastrear, eu mando pro outro lugar também, tá? Eu mando todo mundo pra outro lugar, se é que vocês me entenderam. E adivinha outro serviço do, da, do grupo é, Google, né? Do grupo Google. O YouTube, porra. O YouTube te monitora pra caramba, tá? É, componentes de de visualização de vídeos, eles trocam muita informação do que tem na sua máquina para renderizar o vídeo. E aí eles começam a sacar como que é a sua máquina e começam a criar um fingerprint. Tudo isso aí cria um fingerprint de você, cara. Tá? Eles vão conseguir saber quem você é. E mesmo que você é, é, formate sua máquina, a tendência é que você navegue pelos mesmos sites, Instalem os mesmos programas, os mesmos codecs, as mesmas fontes, tá? Eles vão te achar. Eles vão te achar. Tá? Por isso que eu sou muito a favor de virtualização. O Google User Content, o Facebook, cara, e o Google Syndication Adversing. Nunca, nunca vi. Cara, se você olhar os dez primeiros, um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os 11 primeiros, cara. Os 11 primeiros. Tá? 8 é Google. Tá? E se for do grupo Google, 9 são do Google. E o Facebook, lógico. Né? O Amazon Adversity. E o Amazon Cloud Front. Google Fotos. Fo fotos. Cloudflare. Engraçado que o Cloudflare. É, é uma organização que prega o anonimato. Desculpa, assim, privacidade. Falei errado. Eles pregam a privacidade. Eles não pregam o anonimato, tá? O anonimato é crime, galera. Anonimato é crime. E aí o Cloudflare, que é uma das empresas que pregam a privacidade, tá entre os 20 que mais, né? Guardam dados de você, que fazem fingerprint de você para entender quem é você, tá? O trust ali fechando a nossa lista. Então, disparado, cara. Disparado. Produtos do Google, cara, disparado. Lembrando que todos esses dados estão baseados nesse grupo aqui, ó. Tá? Que é o Gloster. Gloster, tá? Todos são baseados, todos esses dados são baseados nesse site. Veja que o Google ele arregaça, né? Ele arregaça. Cara, eu vou tirar do Google, tá, galera? Ó. Segundo semestre de 2024, vai ser um segundo semestre de mudança em canal, em livro, em tudo, cara. Sério. Eu vou tirar vocês dessa merda. Eu tô levando vocês pra essa merda também. Olha só, tá? O Amazon, Meta, Cloudflare, a Microsoft, oneTrust, tá? J Live, provavelmente, é, JS. É, deliver é provavelmente te entrega JavaScript. E por te entregar JavaScript, ele sabe o que tem de JavaScript na sua máquina. Então dá para fazer um finger de você sim. Só por te entregar JavaScript. Tá? Então repare que o X está lá atrás. né? O X ali tá. Na verdade, o Elon Musk tinha que abraçar a causa da privacidade e tirar o X dessa história. Tá? Bom, esse negócio é tão sério, tão sério. Que lá no projeto né, que eu estou encabeçando, eu vou criar um subprojeto chamado Network Block. E eu vou obter essas listas, tá? Eu vou obter essas listas direitinho e vou criar regras. Regras de bloqueio, tá? É, de uma forma mais simplificada. Então vai, vai, vai funcionar ali um um subprojeto dentro desse projeto. E não sabe esse projeto aqui, é uma automação de alguns scripts que eu programo, e eu deixo no GitHub, tudo público, tá? Você pode ver os scripts antes de instalar, você pode olhar todas as linhas, meu amigo, tá? O que, que esse script faz? Ele põe VPN, ele põe o Tor, ele põe o I2P, ele coloca o Proxchain, ele coloca o DNS criptografado, ele faz bastante coisa legal, tá? E uma das coisas que eu vou criar nesse projeto, tá? ainda no segundo semestre de 2024, é um bloqueador de domínios, para parar essas porcaria aqui, né? E parar também é, é, URLs de telemetria, né? Telemetria de browsers. Mas telemetria de browser é algo que eu vou falar no próximo vídeo. Tudo bem? Então, aguardo vocês no próximo vídeo, onde eu vou falar sobre a telemetria de browser. Até mais. Tchau.